Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo e dessa vez estamos de volta aqui no Among Us para jogarmos de Juggernaut, exatamente. Tô tentando pensar num outro nome aí para pôr no título, mas, né, o nome na função aqui é Juggernaut. Como que funciona? Basicamente, ele é um neutro que a cada vez que ele mata, diminui o cooldown. Então, o cooldown dele começa nos 65 segundos, é muito alto, menos na primeira rodada ali, que é menor, e quando eu mato, diminui 15 segundos. Mas, na verdade, dá para mudar também lá a configuração e tudo mais, mas eu acho que é isso aí. Começa 65 e vai diminuindo 15, beleza? Então espero que vocês gostem do vídeo. Lembrando que eu chamo os membros pra jogar essas partidas de Among Us. Tem tudo aqui na descrição, beleza? E tô com uma ideia aí de começar a chamar a galera que não é membro também. Então participem do meu Discord, que é por lá que eu chamo, beleza? Então espero que vocês gostem do vídeo. Já deixe seu like e simbora. Vamos lá então, galera. Somos o neutro Juggernaut, tá? Eu tô tentando pensar em um outro nome aqui. A cada morte, sua recarga de abate abaixa. Ou seja, por enquanto a gente tá aqui nos 10 segundos. Só que a recarga inicial do Juggernaut é de 65 segundos, tá? Matei. Começa nos 65 segundos e aí ele vai diminuindo de 15 em 15. Então eu já garanti aqui a primeira. Deixa eu vir pra cá. Pior que me viram, né? Ok, beleza. Começa no 60, só que o primeiro cooldown ali, ele fica em 10. E aí, se eu não tivesse matado, eu ia voltar com 65. Onde? Meu Deus, 4 mortes. Agora tá em 50, ou seja, já diminuímos um pouco. A cada vez que eu mato, diminui em 15. E aí vai. Eu copiei o Eric. Quê? Copiou eu? O que eu sou? Deixa eu perguntar aqui, ó. Não, pode falar. Se copiou, pode falar. Eric é uma função que mata. Fala a função. Devaneio. Errou. Pode votar nele. Errou. Votei no Keaton. Mano, e se ele... Agora, se for palhaço, ferrou. Se for palhaço, ferrou. Mano, tentou me copiar, cara. Tentou não, né? Ah lá, era o devaneio. Rapaz, juro pra vocês, eu nem sei que função é essa. Porque, na verdade, o que aconteceu aqui? Ele tentou me copiar, só que ele não vira um Juggernaut. Ele vira uma outra função. Tem nas configurações do copiador. Só que o devaneio, eu nem... Entendeu? Eu nem sei o que é isso aí. Mas vamos lá. Aí ele não copia um neutro, entendeu? Ele vira um inocente que mata. Esse que é o ponto, beleza? Ó, vamos lá, 20 segundos ainda, vai demorar um pouco. Eu tenho que fingir muito bem as tasks aqui. Pra daí a hora que eu matar, ele vai cair pra 40 e... Vai cair pra 35. Esse que é complicado, galera. Tem a galera que é impostor ainda, daí é muito difícil. Vamos ver. User morreu. Eric, eu sei a tua função. Você sabe? Então não conta. Se tu sabe, não conta. Devaneio. Devaneio nem tá ativo. Barra R, devaneio. Ah lá. Então tá bom. É. Ok, pera. Calma. Deixa eu pensar aqui. Droga. Tudo bem. O problema é que os impostores sabem agora. Tá bom, tira ele. Não! Devaneio é inocente. Aperta barra R. Barra R, escreve barra R, devaneio. Né? Agora que lembrei. Show de bola, né? Funcionou aqui, gente. Agora que lembrei. Mano, não podem votar em mim. Pronto. O que que acontece? O devaneio, galera, na verdade, eu acho que não tá ativo. Eu não me lembro de ter ativado ele. A gente pode dar uma olhada depois. Mas o que que acontece? Como o Juggernaut é um neutro que mata, o copiador, ele vira... Quando ele tenta copiar o Juggernaut, ele vira o devaneio, que é um inocente que mata. Então, como o cara... Quando a gente votou nele, era devaneio, era porque ele copiou... Tá vendo? É advogado. Não acredito, cara. O advogado tava do lado, por isso que... Ai, cara, eu nem pensei no advogado, senão eu não ia estar isolado desse jeito. Que droga, cara. Ai, que droga! Mas tá bom, show de bola. Agora, ó. Ah, rapaz, na próxima vou massacrar todo mundo. Vamos lá, galera. Vambora. Bom, deixa eu só mostrar pra vocês aqui, ó. Recarga inicial de abate, 65. Ai, meu Deus, quando eu tô no F1, ele não recarrega. Meu Deus do céu. Ai, ferrou. Só falta. Eu preciso muito matar alguém aqui no começo. Tem alguém aqui? Tá. Vamos ver. Ué. Vou fazer ué. Corpo no download da cafeteria. Vou falar aqui, ó. Vi o I'm Just
saindo de lá. Tentei, galera. Foi selfie. Não foi selfie. Tu saiu de lá e eu vi ele morto. Não foi selfie. Acabei de ver ele lá contigo. Quando eu voltei, ele tava morto. Não fiquei com ele. Eu saí pra baixo. Pera, então não era o Justin. Não era o Justin. Quem acabou de sair de lá? Pera aí. Agora não sei quem foi, mano. Bom, o Justin... O I'm Justin, ele é alguma coisa... Acabaram de matar e ele não viu quem foi. Acabei de falar que eu não vi. Aí... Não, mas ele é uma função que mostra quando... Quando alguém... Não é que mostra quando alguém morre. Mas é tipo assim... Mostra uma seta ou alguma coisa assim, entendeu? Mostra, tipo assim, onde tem um corpo, alguma coisa assim. Super detetive, talvez, eu não me lembro como que é o super detetive. Mas vamos lá agora, ó. 45 segundos de cooldown, já tá nos 30. Vou ter que esperar um tempo aqui pra ver se consigo matar. O Justin tá aqui, ele vai ficar me acusando. E os impostores talvez votem em mim também. Ó, 10 segundos. 10 segundos. Apagar na luz. Nossa senhora, agora eu tô sem visão nenhuma, cara. Eu precisava muito matar. Tentei. Mano, eu encostei e matei. Tentei, mano. Ou não fui eu. Eric aí, não sou copiador. Ok, calma. Sabia que tu era copiador. Aconteceu isso comigo na partida passada também, Eric. Ele tava muito longe. Ou Eric é ninja. Não, eu tava ali na luz. Devaneio vira alvo. É verdade, o pessoal tá falando de novo, né? Não foi o Eric. Meu Deus, quando perderem, eu avisei. Eu tô começando a suspeitar do I'm Just. Deve ser palhaço. Tá, pelo menos eu matei, galera. Eu posso, acho que, dar uma segurada agora. Porque, na verdade, agora o meu cooldown vai pra 35. Entendeu? Se era 65, foi pra... Ah, não. Era 65. Foi pra 40. 35 não, tá certo. Ih, já... Pera aí. 65, é, tá certo, 35, foi pra 35. Vamos ver. É, 65 foi pra 50. E de 50 pra 35, vambora. Bom, agora é esperar. O meu cooldown é maior que o dos impostores. Então a chance dos impostores matar alguém antes de eu matar é muito maior. Eu acho que eu não vou matar agora. Beleza, já fiz. O João Gamer tá de olho em mim, ó. Olha lá. Tô vendo que ele tá de olho. Esse user aqui deve ser o quê? Vou ficar bem grudadinho aqui, ó. Vou ficar bem grudado aqui, ó. Será que adianta alguma coisa? John Game, user. Beleza. O que eu faço, cara? Qualquer um pode ser... Opa, ele tentou acariciar. Tentou acariciar ali, ó. Tentou acariciar o pet dele ali. Será que ele clicou errado? Olha aqui o corpo! Mano... Corpão ali, cara. Motor inferior. Não, morri não. Mano, é o Nonato. Tá, eu tô tentando entender o que aconteceu aqui, galera. O copiador já falou. Tô perdido. O Justin morreu! Agora que eu me toquei! O Nonato foi votado aqui, mas ok. Tamo tranquilo por enquanto. Tá, foi skip. E agora, o que eu faço? Eu queria muito ter matado alguém agora lá, mano. Pra diminuir um pouco mais o cooldown, mas eu acho que agora eu consigo. Tô me trancando, mano. Vambora. Sabotaram aqui. Beleza. Ah, apertaram um botão, cara. Pior que teve gente falando a minha função. Gente morta que falou minha função, cara. Quem que apertou o botão? Foi o user. Mito. Era que muito... Oxi! Puxou a reunião agora e já quer que eu fale? Sou xerife. Será que é xerife mesmo? Nono é xerife? É, eu skipei. Tem bastante gente viva ainda. Foram skip, beleza. Mano, preciso matar alguém, cará. Preciso, porque vai chegando pro final do jogo. Eu preciso que esse cooldown esteja menor. E se tiver menor que o dos impostores, pode ser que eu ganhe, entendeu? Porque daí no X1 ali, consigo. Deixa eu fingir um upload aqui. Sabotar no reator. Vou esperar mais um pouquinho pra não suspeitarem. Vambora. Vai, cadê alguém? Ah,
Ai, não consegui, cara. Se tivesse alguém ali, eu ia dar um selfie report. Ih, que deram risada. O Zé é palhaço, só pode. Selfie? E agora? Sou o quê, copiador? Seguinte, eu tava eu, os roxos e o user juntos no motor inferior. Eu acabei de ver o PH vivo. Fala a função dele, então. Tá me acusando. Onde tava morto? Onde tava morto? Deixa eu entender onde tava. Matou na navegação? Ele matou e saiu na minha frente, nas armas. Esquipei, mas vou estar no João Gamer. Cara, se for um palhaço... Se for palhaço... Mano, era um palhaço, cara! Por que botaram no palhaço? Que ódio, cara! Agora vai, galera. Vou meter o louco. Vou meter o louco. Vou tentar a sorte, porque tá muito difícil de ganhar com essa função. Tá complicado, tá complicado. Eu preciso já tentar matar alguém agora aqui, ó. Nossa, mas tem muita gente, cara! Eu posso usar o duto, né? Eu posso usar o duto. Opa, não pode ir lá? Não pode ir pra lá? Ai, que droga, cara. Não consegui encontrar nenhum espaço. Eu ia matar alguém ali na cafeteria, cara. Na direita eu ia ver se tem alguém passando e tal, mas... Nossa, agora vai pra 65 segundos o meu cooldown, galera. Isso aqui vai ser complicado. Eu sei sua função, Eric. Vou mantê-la em segredo. Copiador na área. Então fechou, então. Então fechou. Quero ver, hein. Bom, eu vou skip. Cara, 65 segundos agora. Bah, é devaneio. Meu Deus. Ele deu um barra R devaneio, galera. Aí acaba mostrando. Ai, não acredito, mas tá bom. Olha aí, 65 segundos, galera. Se eu ficar no duto, o tempo passa? Não passa, cara. Não, já agora complicou. Agora complicou. Não sei o que eu vou fazer. Vou ficar andando por aí, tentar a sorte aí de dar 60 segundos aí sem reportarem. O que eu acho muito difícil, porque é 30 segundos o pessoal... Opa, tô de escudo. Tô de escudo. Beleza, beleza. Não vi quem foi. Será que foi esse... foi Nami? Será que foi Nami que... Arrumaram, beleza. 25 segundos. Não vai dar isso aqui, galera. É muito tempo, cara. É muito tempo. Tinha uma galera tudo lá na esquerda. Foi onde? Fiquei preso no motor superior. Não consegui copiar a função do Dops e João. User, tenta copiar. Não, não vou não. Eric, tem controlador? Não tem controlador, eu acho. Tem apanha almas. Não consegui copiar. Ó, vou falar aqui, ó. Ok, user. Só pra ele ver aqui, ó, que a gente viu. Azilma, sei lá como que fala. Faço a menor ideia de como, mano, como que pronuncia isso aqui? Azilma. User tem neutro. Fui skip, tá muito quieto. Beleza. Vambora, vambora. Ninguém foi mandado embora. Mano, 65 segundos, galera. O que que a gente faz com isso aqui, né, mano? Pera aí que já vou lá acender a luz, aproveitar que eu tô com esse escudo. Então estamos vivos. Estaremos, ó. Arrumaram. Vou ficar por aqui pra cá. Vamos ver se eu acho alguém matando. 35 segundos agora. Tá, ó. Tamo aqui com uma galera. Quero ver se eu... Ai, trancou. Vai rolar o ataque. Vai rolar o ataque. Aí, ó. Falei? 3 morreram. Matei o mito sem querer. Eu confio no user. Ele copiou alguém que mata... Não, user! Acabou de falar! Não acredito, cara. Eu não acredito. User inocente. Eric é xerife. Oh. Ai, mano. Deixa eu ver uma coisa. Nami tá vivo. Cara, como que eu vou ganhar isso aqui? Vou botar end aqui. Porque acho que não vão votar no user. É, foram todo mundo skip. Não posso falar a função do Eric. Você falou... Falou que copiou eu e que matou outra pessoa. Aí falou que copiou eu, né? Aí matou outra pessoa. Eu sou uma função que mata. Falou que eu sou xerife. Só que eu não sou xerife. No caso ali, ele tá vendo que eu sou devaneio, galera. Eu acho que vou ficar meio que andando junto com ele, viu? Eu acho que vou ficar andando junto com ele. Seria perfeito se Nami, se for o médico, ele vai copiar. Tentou copiar? Será?
Mano! Mano! Explodiu! Mano, Keaton explodiu e não morreu? Como aconteceu? Pode votar, Keaton. Mano, ele matou dois assim, pá, pá. Eu não sou nada. Tá louco? Vota Keaton. Então tem dois impostores aqui. Então é o quê? Então é o quê? Fala pra mim. Foi no meio da multidão. Mano, eu não vou matar ninguém aqui. Não vou matar ninguém. Como que matou vários? Pode votar, pode votar. Pronto. Ah, mano, só falta... Eu sou neutro, mas neutro do bem. Só falta ser palhaço. Não é. É o Lurker. É o Lurker. Entra no duto, diminui o cooldown. Só que como que ele matou dois? Então tem um impostor vivo ainda e eu tô nos 65 segundos de cooldown, galera. Bom, Nami morreu, perdi o escudo. Mano, e se o user me copia e me mata? Parou pra pensar nisso? Se me copia e me mata, vou ficar andando junto com o user. Vou ficar andando junto com o user. Acho que é o segredo. Boa! E agora? E agora? Jogou demais, user. Jogou demais, user. Dopsy impostor. Cinza, cinza. Não, mano. Mano, se for palhaço isso aqui, cara? Se for palhaço... Pera, user. E se for palhaço o Andy? E agora? Eu sou o localizador. Sus, eu nada. O user tá me copiando o jogo inteiro. E agora? O Eric não é neutro. Não... Esquipa! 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 Esquipa, user. Aqui o cara joga! Aqui o cara joga! Aqui nós joga! Aqui a gente joga! Não preciso matar ninguém, galera! Não preciso matar ninguém! Caramba, que jogada! Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal e eu espero vocês na próxima. Muito obrigado, valeu, um abraço do Eric. Falou!